coisa que está te ajudar, pué. Latão Munanga é frustrado. Latão Munanga. Ah, tá do business, tá ganhando errado, meu. Uma salva de palmas pro Latão. Latão Munanga, o dia dele só fica assim já no telefone. Ué, não tem uma mixa. Não, aqui tem um bicho no teto. Qual é o bicho no teto? Porra, só vai cair dois pau. Não, desconfirma esse mano. Dois pau, vou papar quanto? Não, mas aproveita lá um salve. Xau, você tá vivendo com cara de salve. E pior, ele até que estudou, foi até a faculdade, não dá bomba. Ei, só o rosto dele. Bicho, por aí. Pausa. Assim você tá se sentindo o mais trabalhador do país. Me fica bem mal. Esse país mesmo não tem valor. Quando terminou a faculdade de Lisboa aqui, as bombas nada. Mas filho, já deu um exemplo. Povo, tenho uma mensagem para vocês. Se não dá para ser emprego, faz biscato. Fazer bisca. Não dá dar vaga. Você quando está se inscrevendo na vaga, já tem dono. Está se esforçando. Está se esforçando, está currículo aí. Ele olhando todo currículo. É, está se cagado. Guarda lá para acabar. Se limpa com isso. Eu já vi o documento do meu vizinho no bar de lixo. Da empresa que eu estou em fazer visita. Estou vendo João Antônio Francisco dos Santos. Não apto. Parei do mesmo, pego a cópia dele e levo no cubicola. O teu currículo que você foi levar na empresa porque lhe é Angola. Tentaram. Já que emprego está duro, vamos fazer business. Na Akunanga, meu Deus do céu. Pior que um funcionário, todos os business ele está lá. Até de levar corpo. Não, isso é tão operativo. Como então? Se mamba de leve. Wait, fica calmo. Eu sou 30 pais. Ele vai pedir os 30, vai dar 10, 20 pra porra. Oh, e assim, antes de fazer o movimento, tá sabendo, né? Pá, são 12 horas, manda um prato de almoço. Além dos 30, dá de chular já o almoço. Até quando te resolveu teus problemas, você já gastou 45 pau. Nada mais motivado que eu já vi na minha vida é drogueiro. É! Drogueiro! Drogueiro pior quando você está no cubinho a transpirar, já ligou no todos os camas para ver miolo, não tem miolo, sai na rua. Das 12 até 17, nenhuma micha lhe caiu. Pior inocente que vem nem saudar. Mauê, tá batendo. E os drogueiros têm problema de entender as coisas. Che, você tá me gritando só borracho. Te cumprimentaram, tá batendo. Che, tá me falando só borracho. Pedimos, vou dar uma dica, vou te meter bem consciente. Te dar junto ao lambu e ver se eu vou te fatigar. Vou te meter mesmo bem consciente. O dia não tá me correndo, nada bem. Já tô aqui a bombar com o espírito já da minha mãe. Minha mãe ainda te fez quente. Quando o namo, você ia gritar, mano, desculpa. Na paz do Senhor, ei, provocaste. Che. Esse Deus também já é do mundo fodido como é. Não está me dando uma casola, já está me gritando a paz do Senhor. Olha tu, Adriano. Se vocês não estão a colaborar, tira o pé. Kunanga frustrado. E o Kunanga, puro Kunanga que vive de chulo, a mulher que bumba, ele não bumba, fica mal lixado com a segunda-feira. Pô, agora mais já é segunda-feira. Segunda-feira tem que ser feriado. Você não trabalha nem feriado pra quê? Os que trabalham não pensam nos feriados. Olha, conhece, vou passar, vou bombar. E o Kunanga que tá contigo, deixa eu ver.
puxa um demão no salário, cheio, como entra? Oh. Você é mamãe de leve mil e volta a mente descontada, nada posso te dar. Você não cumba para dar com. Você está no bolo dele já que está te pagando todos os mamos. E a cunanga é chacheiro. Moça, tudo bem? O cunanga só investe em duas coisas: roupa e perfume. Filha, aí me vê bem, né? Vou falar pra si. A roupa ele te comandar e pergunta já. Viste o quê? Não, tô andando com o Morange. É já do amigo dele. Pra não dar bandeira. Viu já, pé da chave. Cuidado da tua chave, tu quero tirar mão no carro. E tem um que se deu mal. Vamos só ter o teu carro. O carro que ele vai ver, está lento e bolinha. Vamos ver se. Mormão também, eu entendo, mormão, não tem a chave do carro, vou levar, me deixou com o carro dele todo lixo. Bilingue. E a mboa também, eu já caiu. Tem coração de manteiga. E assim, me dá só uma boleia. E ele que não sabe conduzir. Olá, filha, eu não estou acostumado a sentar nesse sofá. Vou ligar para o meu motorista. O brother dele que veio com ele, ele faz como motorista. Ô, senhor, leva a senhora até na Chicala, tá? Eu acabo agora ele pergunta, aquele do quê? Acaba que me estraga também o pão, porque ele quer o movimento. Ele é meu camba também, só tem muita boca, moça, aquele meu amigo não tem nada. Me falou que vive no Teletona. Os cunanga tem bilingue. Os cunanga tem todo o espaço de serviço. Relações públicas. Até passe de falsificar boletim de óbito, ele tem. Se você quer boletim de óbito para apresentar no cubico, vai só com o cunanga. Ué, é assim, quero fugar, qual é a ideia? Não se esforce. Amanhã te trago um boletim de óbito. Base já no cemitério, eu ia 42 pau. Tá se dando normalmente. Há cunangas que às vezes, epá, preferem vida de cunanguice. Não, porque a pessoa não está acostumada a trabalhar. Chega também, eu vou bombar. Como então? Eu já bombei muito, mas com 23 anos já trabalhaste muito como? Não. E pior o cunanga que o pai dele e mãe dele lhe dá. Ei! Ele te fala, chefe, você é muito burro, tá esbombado, buedre. Sai do salo, abre também todo o business. O negócio dos cunangas é outro mago. Vender perfume, roupa. Ui, vê um tênis, viajei pro Dubai. Outro que viajou, só me mandava já que nem fui pro Dubai, tá sabendo? Sendo tênis pra tu fazer promoção, tá sabendo? É, se tu curtiste também do meu mago, não tem marca, vou te pagar, hein? Uma linda calma. Cunanga tem inspiração. E o cunanga mais cunanga que é o cunanga que eu nunca entendi na minha vida é langa. Langa, nunca vi um langa que foi se admitir num salho. Langa tem todos os piores. Ah, papai. Vou te falar uma coisa aqui muito verdade. Quer saber de uma coisa? Não vou te mentir. Business de carro? Tem. Qual é a máquina do carro? Não, que é um X35. Ah, papai, isso é bobeira. Vou ligar agora. Ele liga no operativo, vê a máquina. Pai, eu sou dono da empresa. Ilanga, tudo é dele. Ilanga, eu já vi um langa que morreu por causa de ter muito olho. Está viajando com 2 milhões de dólares. Ficou das 5 até 17 horas. Sabe qual é a comida dele? Chinguangua com fumo. O apanhou uma hemorragia muito grave da vida dele. Quando está indo recuperar, o próprio que está indo recuperar, está indo. Mas não é só o dinheiro. Ah, papá, tem que economizar. Tem que economizar. Porque eu lembro, tem dois bisos. E os cunanga também, quando não está dando certo os bisos, fica o gatuno. Cuidado com os cunanga. Todos os cunanga são mais de gatuno. Gatuno não é só aquele que está na rua, também que está bem aprumado. Ué, desmonta esse cota. Vai se esforçar muito. Ô, cota, você aqui não é nada. Mas você... Xê, cota.
Moco, a ver de baixo para cima mesmo, só tem cara de gatuno, mas você se não tiver cara vai ter que rosto. Mas tula, todos os gatunos que se são foi latão. Esse não, chefe. É gatuno, mas meu filho, você não levou a pessoa errada. Você não levou a pessoa errada. Esse assim bem fofo, filho de papai e mamãe, é o perigoso da staff. E os perigosos pong deles são tipo bolilé. Fizeste quê? Meu irmão, chefe, mas eu tenho um cara mesmo de gatuno. Os que roubaram com ele. Chefe, vê bem pro meu rosto. Eu tava de passagem. Os polícia mesmo do nada me trouxeram aqui na esquadra. Vê só esses também que vão me buscar. Ué, também que eles roubaram os próprios dele já, mangolé. Hã, chefe? Esse também é grande business, chefe. Esse também estava na armadilha. É, cala a boca, tá chita filha alheio. Os polícia ficam mal entontem quando dizem, chefe, só ligar no meu pai. Estragaste o dia dos bombô. Chama já o homem que prendeu. Você prendeste esse menino pra quê? E todo mundo pra se safar. Soldado já o latão pra se safar. Qual é o nome? Antônio da Silva dos Santos. comandante, só que tá aí, minha mãe. Agora é que vão mandar o chefe. Mas no outro, mas você não viu outra cara pra aprender? Aprender dos Santos. Mas você vê bem simulado mesmo, o rosto de saída, corpo de tirar foto. Mas você. Chefe. Se eu não te tiro as patentes, é só hora. Não, porque. Não, eu estou a falar, não é racismo, desculpa-me lá, isso acontece mesmo. Porque eu já vi um amigo, né, saltar ao lado do banco, está a tirar contra a fé. O próprio polícia que está de piquete, sabe, está a falar, chefe, esse também é outro gato, não deixa ele passar a noite, para minha onda. Ele só saiu às 5h30, quando saiu, ele bem poeirado. Ui, é que então, você não dormiu no cubico, a morte. Tá aqui te ligando, cheio, esses polícia finalizaram, se te fizeram o quê? Tu ia tirar contra a fenda, me falaram que eu sou bandido, passeado entre coisas aí. E ainda por cima tem piquete. Tô a tentar para eu soltar uma mulher chapada. É cunanga, acho que, epa, passei lá. E o cunanga, quem é cunanga das ponteiras, ressona pra caraça. Mulher, se é hora de você bombar, vai só, me deixa aqui ferrar. Os cunanga contando e chotar de casa, não é na mala, saco preto. Chuladori! Você! Ei, tira o lixo dos dois sacos, não leva mala, isso é que comprei. Não tem como se defender, você sabe que você é cunanga. Quem sai sempre para trabalhar, mulher, você só tá aí no choro. E os cunanga gostam mais de carro das boas. A fazer coroja. É no carro da dama. Psss. Filha, vai pra onde? A moda meteu da traplique grande a máquina. Vai ter o Beninho. Faz nada de novo. Assim mesmo, o tempo esgotou. É com nada.